Tá no hospital do sul lá da cidade. Não tem médico aí? Tadinho. Morreu um médico. É. Tadinho, cara. Opa, mano. Ai. Eu não sabia que eu não podia mexer no celular deitado. Ele foi gadar. Ele foi gadar. Se ele tá gadando, ele tá bem. Isso, eu não tenho tempo pra isso, não. Ah, que não tem o quê, moleque? Pelo amor de Deus. Tenho que resolver coisas de trabalho. Tá estilosão, mano.